Saúdo o Sr. Presidente, Sra. Ministra, Srs. Secretários de Estado. Sra. Ministra, duas questões, uma de âmbito regional sobre a Lussame do Alto Minho e outra de âmbito geral sobre políticas de envelhecimento. Mas antes queria referir com grande satisfação que o Hospital de Viana do Castelo vai finalmente ser equipado com um novo aparelho de ressonância magnética num valor de 1,2 milhões de euros, um grande esforço da administração com o apoio da ARS e do Ministério da Saúde, estando previsto o seu funcionamento já para este verão. Foi com verdadeiro agrado que registámos esta aquisição para servir melhor a população do Alto Minho. Queria agora alertar para algumas situações que nos preocupam relativamente à Lussame. A administração da Lussame vê-se com algumas dificuldades devido à reiterada suborçamentação. Existem algumas carências em matéria de equipamentos e na requalificação das instalações. É o caso da consulta externa, que continua por resolver, e aqui em concreto da cardiologia e também a necessidade urgente de adquirir equipamentos para este serviço. Urgente também um novo espaço para a central de colheitas de sangue. É necessário também reforçar as equipas de hospitalização domiciliária e repensar alguns serviços, como a descentralização de consultas de especialidade, como já foi feito recentemente e bem com a endocrinologia em Valença, evitando que os utentes façam grandes deslocações até Viana, podendo ter desta forma uma resposta de maior proximidade. A outra questão sobre envelhecimento e demências. Segundo o relatório da Organização Mundial de Saúde, o número de pessoas com demência está a crescer em todo o mundo. Em Portugal, os números apontam para cerca de 150 mil pessoas com demência. Numa população cada vez mais envelhecida, sendo este número altamente preocupante, pergunto, Sra. Ministra, qual o ponto de situação do Plano Nacional e dos Planos Regionais da Saúde para as Demências? Muito obrigada.